Quinta, sou o Chá. Falar dessa festa maravilhosa. Salve todos. DJ Roger, estamos aí curtindo o melhor do Charme aqui na Quinta Soul Charme. Cara, quem não veio, tá perdendo, tem que vir. Mas a questão é o seguinte, não veio hoje, vem semana que vem. Quinta Soul Charme com o melhor do Charme do R&B, os melhores DJs de Black Music de Brasília. DJ Chocolate, DJ Salsão, Joseph DJ, DJ Jairo, que tá tocando agora aí, ó. E os melhores DJs de Brasília. Vem, que, pô, gente bonita, o espaço, ó, lindo. Vem pra cá, vem, pode vir. Quinta, Soul Charme.